Menino dos Gravetos, de Rudyard Kipling. O Menino dos Gravetos é um conto extenso, quase uma novela, nessa edição aqui, tem cerca de 30 páginas, que foi publicado pela primeira vez em 1895 numa revista americana, não inglesa. Mais tarde, o Kipling refundiu esse texto, reescreveu, cortou algumas partes. Né, ficou mais curto, mas nessa edição aqui, de Histórias Sobrenaturais, ele aparece completo, maior, né, quase uma novelinha, como o Kipling o idealizou e o escreveu pela primeira vez e publicou nessa revista americana em 1895. O Menino dos Gravetos é um conto que mistura fantasia, não é um conto de terror. Ele mistura fantasia trabalhando com esse tema do enigma dos sonhos, né? Dos sonhos que o seu herói título, o Menino dos Gravetos, o George Cotter, costuma ter desde que ele é bem pequeno, desde que ele tem uns 6, 7, 8 anos, que ele tem determinados sonhos que se repetem, né? E ele mistura esse aspecto de fantasia com a formação de um caráter, a formação do caráter desse garotinho, que a gente acompanha desde que é pequeno, até ele começar a demonstrar essa tendência sonhadora, né? Ele é um garotinho até tímido, né? Depois ele vai para a escola, né? Para uma escola inglesa daquela época. Ele começa a revelar algumas características ali. Depois ele se torna um soldado, né? Vai servir na Índia. Lembre-se que estamos, né? Na época do imperialismo inglês, né? 1895 ainda. Então, todos esses fatos são muito comuns para aquela época. E quando ele está servindo na Índia, né? Ele também vai revelar algumas daquelas características que a gente já tinha encontrado na infância e especialmente nos anos da adolescência, enquanto ele estava na escola. É assim, um conto que tem fantasia, que tem o passo a passo, praticamente, e de uma forma muito poeticamente descrita, da formação, da criação, né, do desenvolvimento de um caráter. E esse assunto, ou esse tema, ou essa questão, que pelo menos para mim é muito cara, a do homem bom. Um tema que Dostoiévski visitou e revisitou, que o Mogan também experimentou, né? O escritor Somerset Maugham, um dos seus romances famosos, O Fio da Navalha, que outros escritores também ingleses, como James Hilton em Na Noite do Passado, também visitaram e que o Kipling visita aqui. O tema do homem bom. O tema do homem bom, que ele é bom, talvez, porque ele não tem a menor consciência de que é um homem bom.